Segundo ano, como estão, meus amores? Vamos lá? Então, quem aí está preparado, hein, para mais um momento de muita aprendizagem? Então, hoje é nossa aula de linguagens e o tema marcas da nasalidade. Então, quando a gente fala, ó, nasalidade, essa palavrinha, ó, vem da palavra nasal. Ó, pro, e o que é nasal? Ó, todo mundo levanta aí o dedinho, que a prova vai mostrar assim, ó. Levanta o dedo, que a prova vai mostrar o que é nasal. Levantou o dedo? Olha lá, olha lá, olha lá. Nariz. Então, hoje nós vamos ver quais são as palavrinhas que nós pronunciamos aí, que o som dessa palavra passa pelo nariz, tá? Vocês sabiam que existem palavrinhas que o som... ele só passa pela boca e existem palavrinhas que o som passa pelo nariz, e aí são essas palavrinhas aí, ó, que tem o som, ó, anasalado, tá? Que nós vamos ver hoje, tá bom? Então vamos lá? Então a gente de início aqui já tem esse texto, tá? E aí, ó, a gente vai fazer a leitura. A violência não tem perdão. Então, ele está falando aí, né? É um texto publicitário contra aí a violência contra a mulher, tá? E fala que a violência não tem perdão. E observem que ele vem aí, né, com um buquê. Geralmente, o que que teria aqui nesse buquê, segundo ano? Flores, né? Mas aqui no caso, ó, tem a mão, o punho aí fechado, né? Como um sinal aí de violência, tá? E aí está falando, tenha cuidado quando for perdoar para não, porque geralmente quando o agressor pede perdão é comum dar flores, né? Então, cuidado que junto com o perdão aí você pode acabar sofrendo a violência de novo. Mas se a gente for analisar aí, quais serão as palavras que nós temos aí nesse texto publicitário, nesse cartaz que tem o som, né? Anasalado, o som que passa aí pelo nariz. Vamos ver? Olha lá. Não tem perdão. Então, observem que essas palavrinhas aqui, ó, são palavrinhas onde o som, observem que inclusive a gente sente o som passando pelo nariz, ó. Vamos pronunciar? Não. Olha lá. Não. Viram? Ó, tem. Perdão, ó, passando pelo nariz, tá bom? Vamos ver agora mais esses dois, ó. Quarentena do desapego. Já parou para pensar que tem muita criança em casa sem nada para brincar? Você teria brinquedos para doar? Buscaremos na sua casa. E aí tem, né? O e-mail, o telefone, tá? E onde é que essas doações serão distribuídas, tá? E a outra aqui, ó, dengue. Um país inteiro não pode ser derrotada por um mosquito. Será que a gente também encontra nesses cartazes, né, palavrinhas que tem aí o som que passa pelo nariz? Será? Olha lá. No primeiro cartaz, a gente tem ali a palavra quarentena, ó. Como é um som que passa pelo nariz, ó. Tem, quarentena. Observaram? Brinquedos, ó. E a gente tem outras ali, ó. Criança, pensar, tem, brincar. Então. São várias as palavras, ó, central, doações. São várias as palavras, dengue, inteiro, não. Então, são várias as palavrinhas que nós falamos, no nosso cotidiano que tem aí o som, né, que passa pelo nariz. Vamos ler aqui agora? Não tem perdão. Então, são as palavrinhas lá do nosso primeiro cartaz, que a Pró falou que está contra, né, a violência contra a mulher.
E nós vimos que essas palavrinhas aqui têm som que passa pelo nariz, certo? E essas são as palavras também que nós separamos daqueles dois cartazes, né? Falando da doação de brinquedos, ó. Quarentena, pensar, tem, brincar, criança, brinquedos, central, doações. Então, aqui o que a professora foi separar as palavras, né? Nesse grupo aqui, ó, que está pontilhado de azul, é lá daquele primeiro cartaz da violência, né, contra a mulher, de prevenção da violência contra a mulher. A Pro separou aquelas palavrinhas que nós circulamos. Aqui no grupo amarelo é do cartaz lá da doação dos brinquedos. E no grupo verde, ó, dengue, um inteiro e não são as palavras que estão lá no cartaz sobre do combate aí à dengue, tá? Então, olha lá, nós sabemos que no nosso alfabeto, nós temos as vogais, tá? Nós já vimos quais são as vogais durante nossas aulas de linguagem e agora vamos rever, então. Quais são as vogais pro? A, E, I, O, U. Se nós observarmos essas vogais, elas não têm um som que passa pelo nariz, ó, as vogais têm um som que passa pela boca. E como é que eu posso fazer para que as vogais em certas palavras, né? Tem algumas palavras que elas vão ter aí um som que passa pelo nariz, tá? E como é que eu posso fazer? Eu posso juntar uma outra letrinha que faça com que ela tenha esse som. Aqui, ó, a Pró separou, por exemplo, a letra M. Quando a gente lê aqui essas sílabas, como é que vai ficar? Ó, todas as vogais aqui estão acompanhadas pela letra M. E aí, ó, observe como vai mudar o som, ó. An, em, in, on, um. Então, todas essas sílabas aí agora tem um som, né, que a gente chama de nasal. Ele vai passar pelo nosso nariz, tá? Então, a consoante M é o exemplo de uma letra, tá, que junto com a vogal vai transformar o som, né? Vai formar uma sílaba que tem um som aí nasal, que passa pelo nariz. Outra letra que também ajuda nesse processo é a letra N, ó, o N de navio também, ó. An, em, in, on, um. Então, também são sons que vão passar ali pelo nosso nariz, tá? Olha lá. As letras M e N são letras, ó, ajudantes. Elas ajudam a mudar o som das vogais nas sílabas. Lembra que a Pró falou que essas letrinhas iam ajudar ali? Porque as vogais, elas não têm, né? Quando a gente pronuncia A, observem, é um som que vem da boca, ó. A, E, I, O, U. Então, elas não têm um som aí que vem, né, pelo nariz, tá? Eu preciso de letrinhas aí para me ajudar a formar esse som. Quais são essas letrinhas, Pró? O M e o N. Agora vamos ler aqui, ó. Ata, baba, dego. Ó, se a gente formar, colocar ali a letra N, como é que vai ficar, Pró? Olha lá. Ata vai virar, ó, anta. Observaram como está passando pelo nariz? Baba, bamba. Dego, dengo, jata, janta, mote, monte, poba, pomba. Então, observem como a gente tem palavrinhas aí que tem o som, ó, sem o ajudante me ou ne, e aqui com o ajudante me e ne. Então, observe como muda, né? Olha lá a dica da Pró. Tampando o nariz com os dedos indicador e polegar, podemos perceber o som nasal. Ao falarmos a sílaba nasal, sentimos uma pequena pressão no nariz, tá? Até mesmo quando a gente fala, a gente consegue perceber quando é uma palavrinha que tem um som nasal, ó, indicar. A gente sente a pressão no nariz, mas a gente também pode fazer o teste, ó. Indicar é uma palavra que tem um som nasal, ó. Indicar.
Observaram aí a pressão no nariz? Antes do me, né? Usamos o me ali, né? Antes do P e do B, sempre. A Pro até já falou isso aqui. Ô, Pro, como é que eu vou saber? Por exemplo, eu tenho uma palavra ali que tem um som de an. Como é que eu vou saber se eu escrevo, então, com me ou com ne? Se as duas letrinhas vão ajudar ali a formar essa sílaba nasal? Bom, é só você lembrar da regrinha, tá? Depois aí do me, vai vir P ou B? Aí você tem que usar sempre o me. Mas se depois vir, não vier P ou B, a gente usa o ne, tá bom? Então, olha lá alguns exemplos, ó. Eu tenho aqui a palavra, ó, vai ficar campo. E como é que eu vou saber, Pró, se eu vou formar essa sílaba an usando meu ne? Então, eu vou olhar. O que é que vai vir depois, ó? É uma letra P. O que é que a regra me diz? Antes de P e B, eu uso meu ne. O que é que a prova vai usar aqui? Ó, o me, tá bom? Samba. E aí, eu uso me ou ne? O que é que o segundo ano acha? Vamos pensar que o som é o mesmo. Só que eu tenho aqui uma letra B, tá? Então, eu vou ter que usar, pela regra, eu tenho que usar, ó, o me, tá? Umbigo. Também vem aqui, ó, uma letra B. Então, eu uso o me. Computador, ó, a sílaba um. E aí, pró, é me ou ne? Eu vou usar o me, porque ele vai vir aqui antes do p, tá? Embaixo, ó, a sílaba em, que é pelo nariz, ó. E aí, eu uso também o me, porque vem antes da letra B, tá bom? Lâmpada, ó, an. Vou usar o me por causa do p que tem ali. Tempo. Também vou usar o me, porque vem antes do p, tá? Agora, vamos ver na segunda coluna se a gente usa me ou ne. Olha lá. Anúncio, ó, um. A gente tem uma sílaba nasal ali, né? Um, anúncio. Eu uso me ou ne? O que é que o segundo ano acha? Agora eu vou deixar para o segundo ano me dizer essa daí. Então, por que é que eu uso o ne na palavra anúncio? Não uso, né, o me? Fala aí, papró. É porque depois ali do ne, ó, vai vir uma letra C. A regra diz que eu tenho que usar ali o me antes de P e B. Antes das demais consoantes, eu posso usar a letra ne, tá certo? Planta também, ó, como ela vem ali antes do T, a gente usa a letra ne. Propaganda, ó, eu também uso na palavra propaganda a letra ne, tá bom? Porque ela vem antes do D. Tolerante, é a mesma regrinha ali, ó, antes aí das demais consoantes, se não for P e B, eu posso usar o ne, tá? Estudante. Olha lá, mesma regra. E banco é a mesma regra. Então, para o segundo ano, não esquecer. Se eu tiver uma sílaba aí que tem um som nasal, ó, an, em, in, on, um, e eu tô em dúvida, eu escrevo com me ou com ne, já que as duas letrinhas ali vão ajudar a formar esse som nasal. A dica é, o que é que vai vir? Qual letra vem depois aí do me ou do ne? Qual é? Por exemplo, se eu quero escrever campo, campo tem um som, não é an. Depois da letra que a gente quer descobrir se é me ou ne, vai vir qual letra? A é o P. O que é que a regra me diz? Que antes de P e B, eu preciso usar uma letra me, tá bom? Se não for P nem B, eu posso usar a letra ne tranquilamente para formar o mesmo som, tá? Então, olha lá. Agora vamos ler aqui, ó. Violência não tem perdão. E aí a gente consegue ver, ó, essas duas palavrinhas, não e perdão. Também são palavrinhas, ó, nasais. O som delas, ó, passa pelo nosso nariz, tá? Mas vocês observaram que a gente aí não tem aquela sílaba formada pelas vogais, mas a letra
me, ou as vogais mais a letra ne? Como foi que a gente formou essa sílaba agora, que também é nasal? Olha lá, a Pro até pintou ali de vermelhinho. A gente usou ali, né, o tio, lá junto com a vogal A. O tio, ó, é essa marquinha aqui, esse acento, que parece, ó, uma cobrinha lá em cima do A, tá bom? Então, ó, é Central Única das Favelas, é, distribuirá as doações. Essa é uma frase que está lá no nosso segundo cartaz, que fala sobre a doação de brinquedos. Observem que a gente, ó, usou novamente a doações. Olha lá a palavra doações. Eu usei também, ó, o tio junto da vogal O, tá? Olha lá, a Pró também pintou aqui de vermelho. Então, esse tio a gente pode usar tanto aí com as vogais, com a vogal A, como com a vogal O. Observem também um detalhe. Pró, como é que eu vou saber que eu estou usando junto com A ou junto com O? Quando é que eu vou saber que eu uso? A palavra perdão, por exemplo, ó, perdão. A gente consegue contar aqui, é, perdão, é uma, ele está ali no singular. O que isso quer dizer, Pró? A gente não está contando ali, tá? Aqui, quando a gente fala de doações, a gente consegue contar, a gente sabe que não é uma doação só. Se eu falo doações, mais de uma pessoa doou alguma coisa. Então, a gente vai usar no O quando a gente estiver falando de mais de uma coisa, ou quando está ali no plural. E a gente usa com A quando a gente não conta, quando está ali no singular. Vamos ver aqui? Olha lá. As vogais A e O recebem um acento chamado tio, deixando-as com som nasal. O tio que parece ali a cobrinha, tá? Então, esse tio em cima do A ou do O também vai formar um som nasal. Olha lá, você verá o tio sendo usado assim, certo? Olha lá, maçã, maçãs, pão, pães. Então, observe que a gente também consegue fazer o plural dessas palavras, ou seja, um pão. Ó, a gente nem, a gente só contou um ali, tá no singular. A gente contou mais de um, tá no plural, tá? Anão. Olha lá o nosso anãozinho lá da história, né? Da Branca de Neve. E olha lá, anões. Agora, vocês observaram, olha lá, que for, a gente formou ali plural e singular, né? Ou seja, quando tem um elemento só, ou quando tem mais de um elemento. Então, por exemplo, o elemento ali é pão, tá? Então, quando nós temos um pão, ele está no singular. Quando nós temos mais de um pão ali no grupo, ele está no plural. Agora, vamos completar aqui. Será que é, a gente vai usar aqui o an ou o ão? Que palavrinha será essa? Olha lá. Ação. Ó, usamos o ão. E essa daqui? Que palavrinha será essa? Ó, can ou cão? Cão. Olha lá, próxima palavrinha. Mão. Ó, mão. E a próxima palavrinha? Romã. Ó, para o que é romã? Romã é uma fruta, tá bom? E nós escrevemos aí também com o tio, tá? O tio lá junto com a letra A, formando o som nasal, ó. Amanhã. Fogão. Coração. Olha lá, uão, hortelã. Uan. Então, perceberam? Nós podemos usar aí, ó, o som nasal. Ele pode ser formado tanto lá pelas letrinhas, né? As letras ajudantes, o, é, o meio, né? Ou pelo tio, tá? Mas o tio lá junto com as vogais. Então, vamos continuar completando para a gente descobrir outras palavras, ó. Agora vamos usar só o ão, ó. Ação. Cão.
maçã, limão, fogão, dedão, botão. Então, são palavrinhas aí, ó, que terminam com ão, que tem um som nasal. Já perceberam, segundo ano, quantas palavrinhas novas, né, nós descobrimos hoje? Como elas são escritas? Olha lá, a nasalidade também é percebida nas sílabas com NH. Então, ó, nha, nhe, nhi, nhó, nhu. Então, a gente junta aí o NH mais a vogal e a gente forma outro som nasal, certo? Então, olha lá, fronha, ó, passando pelo nosso nariz. Banho, manha, nenhuma, ninho, joaninha, caminho, desenhista, unha. Então, observaram? Então, quando eu falo de som nasal, olha lá como a gente já descobriu, né? De quantas maneiras a gente pode fazer aí um som nasal na palavra. Ou eu uso ali as letras me ou ne, tá? Lembrando que o me vai ser sempre antes do P e do B, tá? O ne antes das demais consoantes. Ou usando ali, ó, o tio junto com o A ou com o O, tá bom? Ou também através, ó, da junção aí das letras ne, H e mais a vogal, tá? Então, observem aí a presença do NH nessas palavras. Agora, nós vamos completar, olha só, com o NH. Então, vamos lá? Minhoca. Vamos fazendo a leitura. Percebam o som passando pelo nariz. Pamonha. Aranha. Farinha. Minhoca. Olha lá. Cegonha, cozinha, linha. Então, observaram os sons aí que foram formados? Então, vamos agora às nossas regrinhas para a gente não esquecer quando estiver fazendo lá a escrita do nosso texto, a correção do nosso texto, quando a gente quiser verificar se escreveu, né, direitinho ali a palavra, tá bom? Então, usamos o me ou ne depois das vogais. Então, depois das vogais A, E, I, O ou U, nós podemos usar ali o me ou ne para formar ali o som que passa pelo nariz. E aí a gente tem que lembrar, tá, que o me a gente sempre usa antes de P e B. E o ne a gente consegue usar aí antes, né, das demais consoantes. C, D, F, D, T, certo? Usamos o tio nas vogais A ou O, tá bom? E observem que essa forma aqui de fazer o som nasal, quando a gente usa ou o tio junto com A ou junto com O, a gente consegue também passar essas palavrinhas aí para o plural, tá? E as sílabas também podem ser formadas usando aí as letrinhas O, NE, H. Eu junto aí o NE e o H junto com a vogal e eu vou formar aí um som nasal, tá bom? Então, a gente vai fazer agora a leitura, tá, das formações nasais para o segundo ano relembrar, tá? O que a gente viu aí desde o início da aula, tá bom? Então, a gente vai começar lá da regrinha que fala do uso da letra me junto com as vogais. Então, como é que vai ficar esse som pro? An, em, in, on, um. E se fosse esse daqui, pro, esse grupo que tá junto com a letra ne? É o mesmo som, ó. An, em, in, um, um. E qual é a diferença? Porque nesse grupo aqui tem a letra me e nesse grupo aqui embaixo tem a letra ne. Quem lembra que a prof falou dessa regrinha?
A diferença vai ser na letra que vem depois. Se aqui, ó, eu tiver P ou B, eu preciso usar o ME. Se for qualquer outra consoante, eu posso usar a letra NE, tá bom? Eu também consigo formar aí esses sons nasais, usando ali as letrinhas NE, H. E aí eu coloco a vogal junto, tá? Então fica inha, ó, nhe, in, nho, nhu, tá bom? E eu também consigo formar esses sons nasais utilizando aí, ó, junto com as vogais A e O, o acento tio, que é esse acento que parece uma minhoquinha ali em cima da letra, tá bom? E aí, segundo ano, ficou ainda alguma dúvida sobre essa aula? Você já sabe, né, que toda vez que surgir alguma dúvida, vocês podem voltar aqui no canal, né, da Secretaria de Educação, procurar lá a playlist, tá, do segundo ano, porque a aula fica salva para você assistir aí a qualquer momento, tirar as suas dúvidas, tá bom? E você também pode anotar as suas dúvidas e perguntar ao seu professor na escola, quando você chegar na escola, trocar ideias com seus coleguinhas, tá? E é muito importante que você não fique com essas dúvidas. Por quê, Pro? Porque você vai utilizar, né, essas lições, né, que vocês aprenderam hoje, quando vocês forem realizar as atividades de vocês, principalmente na escrita dos textos. É muito comum, às vezes a gente quer escrever ali uma palavra, é muito comum, principalmente aquela regrinha lá do uso, né, do P e do B. A gente tem ali o mesmo sonho agora. Será que eu vou usar o ME ou o NE? Então, a gente lembrar da regrinha, tá? Vai ser importante aí para você fazer a revisão do seu texto, verificar se você escreveu as palavrinhas corretas, se precisa corrigir. Então, por isso que a Pro sempre fala aqui, sempre relembra aí no final das nossas aulas, tá? Para vocês não ficarem com as dúvidas e se continuou ainda com alguma dúvida, tirar essas dúvidas, tá? Que como a Pro já falou, de duas maneiras aí. Ou entrando, assistindo novamente a aula, entrando lá no canal da Secretaria de Educação no YouTube e procurando a aula lá na playlist do segundo ano, ou também anotando essa dúvida e perguntando ao seu professor na escola e trocando ideias com os seus coleguinhas, tá bom? O importante é vocês já irem, né, descobrindo essas palavrinhas novas e fazendo aí essas correções, tá? Sempre que necessário, relembrando aí das regrinhas que nós estudamos hoje. Tá bom, segundo ano? Então, mais uma vez, ó, um prazer estar aqui com vocês. Até a próxima aula, ó. Um beijo, tchau, tchau.